Estamos no ar, já aí, galera? Chegamos, galera. Estamos aqui direto da Black Friday do Sou Concurseiro e vou passar. Estamos aqui direto com o Lucas, né? Na realidade, com, com dois Lucas, né? Lucas Galac. dá um oi aí pra galera, Lucas. Oi. Oi, dá um oi, vontade. Você já comprou o seu pacote do Black Friday, Lucas? Já? Lucas Galac, entendeu? Chocolate branco. <laughs> o outro Lucas, agora. Outro Lucas, dá um oi aí, Lucas Diamante Negro. Dá um oi, aí, Lucas. Opa. Beleza. Lucas, tu já comprou teu pacote também aí? Opa. Lucas, tu comprou pra qual concurso, Lucas? Me diga aí. Você vai ser auditor fiscal, você vai ser funcionário lá da Sensa, PM, PC? Vai ser fiscal, né não, não? Trabalhar na, na, na Cefaz, não né, não? Você faz. Lucas Galac, qual foi o pacote que você comprou aí, meu irmão? PC, muito bem, vai ser delegado, entendeu? Galera, estamos aqui direto do Sol Concurseira. E vou passar, entendeu? E nós estamos aí ao vivo com quem? Com a Ediene Menezes. Boa tarde. José Alessandro, Daniel, André, Carla, Flávio. Ah... Su, comprou qual, Sul? Comprou qual pacote até o momento? Leandro Tacano. Tacano é fogo, bicho, entendeu? Eliomar, boa tarde, Eliomar. Quem mais aí? Sulto, comprou qual pacote nosso aí? Flávio, boa tarde, galera. Bem, eu vou falar aqui um pouco sobre contabilidade. Está aparecendo já aí a galera, Lucas? Já, né? E aí, Marinalva, como você tá? Aline, boa tarde, Aline. Entendeu? Ah, olha, a Sul comprou faz, entendeu? Vai ser provavelmente auditora, né? Vai ganhar aí uns 30 mil início de carreira, né? Não, não só para ver se te dá um jeito na vida. Lana Sofia, boa tarde, Lana. Chegamos, né? Não. É não? Hum. Galera, eu vou falar aqui um pouco sobre <coughs> algumas técnicas de estudo, tá bom? Ah, para a área de contabilidade. É, Lucas, a galera tem um pouco de medo, assim, com contabilidade. Às vezes tem um pouco de medo também com, com matemática, entendeu? Mas olha, tem uma galera que está estudando com o Leandro, ah, que são alunos aí, que os caras perderam totalmente o medo da matemática. Olha, a galera fala que o Leandro tem uma paciência e tem uma técnica para ensinar a matemática, olha, que torna o troço muito, muito fácil, entendeu? A Nina, Clark Nina, né? Cai ou não cai na PC? Cara, saiu aí a banca FGV, né? Não há uma probabilidade, há uma grande probabilidade de vir aí a contabilidade geral no concurso da PC, tá bom? Mas vamos lá falar aqui um pouco sobre contabilidade. Antes de qualquer coisa, Lucas, queria falar aqui, ó, sobre, primeira coisa, qual, qual o processo, como nós aprendemos, entendeu? Estudar para concurso público, colocar aqui primeiro, ó. Né? Concurso público é uma forma do que? Mudar a vida. Concurso público é uma forma de você mudar de vida, Adriane. Entendeu? Você muda de vida. Você num dia, você está lá estudando e no outro, quando você é aprovado, você é nomeado. Você toma posse e você entra em exercício, a vida totalmente muda, tá bom? Então falar de concurso público aqui, olha, nós estamos falando que em mudança de vida. Então quando a galera pergunta assim: "Ah, qual é a missão do Sou Concurseiro e vou passar?", entendeu? Cara, a missão dessa família aqui é só uma, não é? É promover a mudança de vida na sociedade, tá OK? Se quiserem anotar aí, olha, qual é a missão do Sou Concurseiro e vou passar? Cara, a nossa missão de vida da nossa família é qual? É promover a mudança de vida na Sociedade. Então nós estamos aqui com um único objetivo na mente, né? Eu, os Lucas, o Fábio, o Leandro, a Adriane, que logo, logo vai entrar a, a, a Luanda, entendeu? Todo mundo é o que É trabalhar para auxiliar pessoas na mudança de vida. Então a primeira coisa quando tu começa a estudar para concurso é compreender o que, Aline? É compreender que você entrou num processo de mudança de vida. No momento que você alcançar o seu sonho, automaticamente o quê? A vida muda. Agora não muda só a vida do do concurseiro não. Muda a vida de quem? A vida de todos. De todos ao teu redor. Então vai mudar a vida da família. Então Cachorro, papagaio, periquito, todo mundo muda de vida. Pra te ter ideia, tinha um aluno aqui que quando ele estudava, Lucas, o cachorro dele, entendeu, comia resto de comida, né? O cara passou em concurso público, agora é ração prêmio, entendeu? 300 pau no saco de ração, Lucas, sabia disso? É sério, porque Quando a gente muda de vida, a mudança não é só de quem foi aprovado no concurso, não, é da família como um todo, entendeu? Então eu quero que você já entre nesse projeto já com esse pensamento. A tua aprovação no concurso não é um benefício somente para você, é um benefício para quem? Para todo mundo, tá bom? Além disso, você muda a vida de quem? De quem está ao redor, né? De amigos, Porque, cara, todo mundo que está aqui dando aula, na maioria das vezes, são pessoas o quê? Que eram concurseiros. O Fábio, a Adriane e eu, entendeu? A galera como um todo aí, éramos concurseiros e fomos aprovados num concurso, mudamos de vida. E a partir desse momento, a gente começa o quê? A influenciar, servir de, de modelo, não é? Servir de inspiração para outras pessoas também. E além disso, você vai mudar a vida de quem? você vai mudar a sua vida. A sua vida. Então, galera, estudar para concurso público é mudar de vida. E mudar a vida de quem? A sua, de familiares, de amigos e de pessoas que estão ali próximas a você, tá bom? <coughs> Compreendendo esse primeiro, essa primeira ideia, <coughs> nós vamos agora para um segundo a conceito que é muito importante para quem quer estudar para concurso público, que é saber o processo de aprendizagem, saber o processo de aprender. Cara, quando a gente está estudando para concurso público, olha só como que é um negócio bem interessante. Eu vou te dar aula de uma disciplina qualquer, entendeu? Eu vou te dar aula de uma disciplina qualquer, sei lá. Vamos imaginar aí que eu vou te dar aula de contabilidade, né? Contabilidade. Quando eu estou te dando aula de contabilidade na faculdade, quem é que aplica a prova? Sou eu, Adriano. Então eu te dou o conteúdo, eu elaboro a prova e eu te entrego a prova. O ambiente ele é totalmente controlado. Há alguma probabilidade de eu cobrar algum assunto na prova que eu não dei em sala de aula? Na faculdade? Não, cara, é quase zero, né? O ambiente é de controle. Mas num concurso público, como é que funciona? Cara, eu te dou aula, mas quem é que elabora a prova? Não sei. E quem é que vai aplicar a prova? A gente também não sabe. A gente não sabe qual é o fiscal que vai estar lá no dia aplicando a prova. Então a gente tem um ambiente totalmente de descontrole, entendeu? Eu não tenho controle é, em, no que vai cair de fato. Nós temos uma boa ideia, nós temos estratégia, nós temos levantamentos estatísticos das principais tópicos que caem numa prova. Mas o sucesso de uma de um concurso público, de uma aprovação, ele vai depender muito do que, de como aprendemos. De como nós aprendemos. Lana, vê depois, tá bom? Vai ficar gravada. Então, galera, deixa eu botar uma coisa aqui na minha garganta. Então, galera, entender o processo de aprendizado, ele é fundamental. Porque não importa quantas horas você passa estudando, me importa saber o quanto tu consegue o quê? Aprender aprender então foca isso e o processo de aprendizado ele está estruturado aqui ó ele é composto em três macro uh, etapas tá bom você precisa entender que existe uma informação no mundo existe uma informação qualquer e qual é essa informação cara essa informação é o conteúdo de contabilidade nós temos aí um conteúdo de contabilidade e esse conteúdo de contabilidade ele precisa ser aprendido hum. e quando eu falo que eu preciso aprender a contabilidade eu estou falando o quê que no dia que eu vou fazer a prova, eu tenho que olhar a questão e eu tenho que acertar. Não importa quantas horas você passa lendo, vendo vídeos, se no dia da prova você lê a questão, mas você não reconhece o assunto. Então aqui é importante o quê? Aprender. E o processo de aprendizado começa por onde? Eu compreendendo que existe uma informação da qual eu não conheço e eu preciso aprender. E aí, qual é a primeira etapa da aprendizado? É compreender. Compreender. E como é que a gente compreende uma informação? Cara, nós aqui da família do Sou Concurseiro e vou passar. E pra galera aí que vai comprar os nossos produtos, né, na Black Friday. Que cara, deu a loucura no Fábio, né, não, não? A Anne tá sabendo os preços que o Fábio tá vendendo? Meu Deus do céu, tô com pena do Fábio, entendeu? Se a Anne descobrir por quanto o Fábio tá torrando os cursos, entendeu? O cabra apanha, não apanha não, Lucas. Pelo amor de Deus, entendeu? <risos> <risos> Mas <risos> Mas aqui não sou o concurseiro, galera. Como é que a gente na realidade ajuda o aluno a compreender o assunto? O nosso foco principal são quais aulas? Então nós focamos na vídeo aula. Então na vídeo aula, geralmente os professores vão fazer o quê? Uma série de mapas mentais, resumos, Questões, mapas, questões. E ao final, você tem o um material totalmente organizado para o quê? Para poder uh, <coughs> ir para a segunda etapa. Uma vez que o assunto foi compreendido, a segunda etapa, galera, é uma etapa de revisão. Lucas olha isso daqui agora Lucas tem dois Lucas aqui agora olha a merda que acontece que o cara que não passa em concurso público não entende isso daqui e o Fábio bate nisso daqui a todo momento entendeu você entra no YouTube o Fábio tá 30 horas por dia no YouTube entendeu falando isso daqui para a galera quem entende já passou não é não quem não entende continua na fila olha só Quanto tempo eu levo numa aula? Cara, na aula do Tacano, eu levo lá três horas. Porque o Tacano, ele vai contar piada, ele vai contar história, ele vai pegar a teoria e vai tornar aquilo um negócio muito fácil, de forma o quê? Que eu consiga compreender. Só que o fato de compreender significa que já está na minha memória de longo prazo? Sim ou não? Não. O Fábio já falou aqui sobre o lance da curva do esquecimento. Entendeu? Nós temos o quê? Uma curva... Do esquecimento. Então, galera, tu vai assistir três horas de aula, seis vídeos de 30 minutos, entendeu? E aí tu vai compreender o assunto. O problema é que uma semana depois, duas semanas depois, 60 dias depois, quando tu vai fazer a prova, ela fica o quê? Ah, tu perde alguns detalhes. Aí tu me pergunta, pô, Adriano, mas eu estudo pra caramba e não consigo fixar qual é o grande problema? O grande problema é porque a primeira etapa da aprendizado é compreender. Agora, a segunda etapa, galera, tá onde? Tá no papel da revisão. Lembra que eu te falei que ao longo dos vídeos, a galera que vai fazer mapa mental, vai fazer resumos, o escambau a quatro esse mapa mental, esse resumo, todo esse o esquema do Vascão. O Fábio ainda faz o esquema do Vascão, cara? Ele ainda tem coragem de fazer o esquema do Vascão, entendeu? Porra, tem que mudar, cara. Esquema do Mengão, talvez, né? Não? <laughs> Mata o Fábio, né? Não? Hum. Então, o que, que ocorre? Tu vai pegar lá o esquema do Vascão, né, do Fábio, e tu vai fazer uma revisão sobre aquilo. Agora a revisão de quanto tempo? 5 minutos a 10 minutos. Ah, Adriano, estou com começando a entender. Bom, embora a garganta aqui esteja um pouquinho inflamada, mas a energia está positiva mesmo, Inara. Então, galera, olha o que que acontece. O Fábio ele vai levar três horas para te explicar lá um determinado tópico da disciplina dele e ele vai te dar um esquema que é o esquema do vascão, entendeu? Depois que tu assistiu a aula duas três horas e compreendeu aquele esquema, tu precisa fazer o quê? Tu precisa fazer uma revisão e essa revisão ela tem que ser curta de cinco a dez minutos. Essa revisão tu vai fazer tanto nos mapas como também usando o quê? Questões. Cais, tons. Eu vou te dar aqui um macete para questão, tá bom? Eu vou te dar aqui um macete, Railan, contabilidade. Entendeu? A gente está começando aqui a conversar um pouco sobre como estudar a contabilidade. Ah, um macete bom para questão quando você começar a estudar para concurso é Cara, resolve duas questões de um determinado assunto de manhã. Dois, as duas questões à tarde. E duas questões à noite. Ok? Quantas questões num dia? Seis questões, tá bom? O ano tem 365 dias. Hora que fazer rapidinho. 365 vezes seis. Chuta aí quantas questões o cara resolve em um ano resolvendo duas questões de manhã, duas à tarde e duas à noite. Chuta aí, Lucas. Lucas A e Lucas B. Chuta aí qualquer número. Se o cara resolver seis questões por dia, duas de manhã, duas à tarde duas à noite no intervalo de um ano. Quantas questões ao final de um ano ele consegue resolver? Chuta aí, chuta um número qualquer. Chuta aí, galera, um número qualquer. Olha, dá 2.190 questões. Cara, pensa comigo. Tô resolvendo 2.190 questões no período de um ano. Tu fica ou não afiado em uma disciplina? O que, que tu acha, Lucas? Claro que fica, porra. Então, na realidade isso a, a grande questão é que eu tenho que quando eu vou estudar contabilidade, por exemplo, entendeu? Eu tenho que no primeiro momento compreender o tópico. Então, se eu vou estudar lá sobre depreciação, eu tenho que compreender. Se eu vou estudar sobre reserva de capital, eu preciso o quê? Eu preciso compreender, tá bom? Então, qualquer coisa que eu vá estudar, eu preciso o quê? Compreender, né? <laughs> Ah, então, galera, é ah, um exemplo, né? E o menino tá falando, ó, não temos um ano, no máximo de três ou quatro meses. Não, ok. Isso daqui é um exemplo que eu tô te dando de como tu pode montar o quê? Uma estratégia de estudo, tá bom? Ah, então, galera, ah, eu vou fazer a revisão. E a revisão, ela precisa ser o quê? Ser curta. Como geralmente eu oriento o aluno? Revise no mapa. Revisa no mapa mental. E revisa com questões. As questões, tu não tira um horário para resolver. Tu simplesmente acordou, resolve uma questão. Ainda pela manhã, antes do meio-dia, resolve uma outra, duas. À tarde, resolve uma ou duas, entendeu? Resolve duas questões. Pode ser no almoço, ao longo da tarde. E no final da noite, até antes de dormir, também resolve ali mais duas questões. Cara, ao longo do teu estudo, tu vai ver que tu vai evoluir e muito, tá bom? E muito. Beleza. Depois da revisão. A última etapa é uma etapa chamada de, quê? de resgate né? ou recuperação. Recuperação da informação. Cara, no momento que eu revisei tudo, eu preciso depois recuperar a informação. E como é que eu vou recuperar a informação? Ah, eu posso recuperar a informação. Há ah, 60 dias depois do edital quando eu vou fazer a prova. Eu já contei várias vezes aqui. Eu estudei uma época a lei de improbidade em um único dia, Lucas, entendeu? Eu ia fazer uma branca, uma prova que era da banca CESP. E <coughs> logo no início do concurso estudei toda aquela legislação, resolvi 200 questões e eu errei apenas 3, entendeu? Eu resolvi 200 questões sobre a lei de improbidade e eu errei apenas 3, entendeu? Significa o quê? Eu tive um percentual de acerto aqui, se eu não tiver fazendo o cálculo errado, de 98,5% de acerto. E erro, apenas o que? 1,5% de erro. No dia da prova caíram quatro questões. Chuta quantas eu acertei, Lucas Galac. Você tem nenhuma, porra! Eu reconhecia todas, Lucas, mas um detalhe me fugia. Eu ficava, porra, é o que mesmo? É 30 ou é 10? Entendeu? É deve ou pode? Então, assim, eu compreendia o geral, mas o detalhe eu não conseguia compreender. E aí qual é o grande problema? Quando eu não tenho certeza, na hora que eu preciso recuperar a informação, começa a subir um negócio chamado de ansiedade. E quando sobe a ansiedade, sobe também cortisol, que é um hormônio bom, né? uma substância muito boa para foco, mas ela também aumenta a tensão e o nível de estresse. Significa o quê? Conforme eu vou me tornando mais estressado ali na hora da prova e a ansiedade vai subindo, o meu desempenho ele tende o quê? Aí caindo. Então, galera, a primeira coisa para a gente começar a estudar é você compreender o processo de aprendizagem, entendeu? Gaste tempo na hora para compreender a disciplina. Assista ao vídeo, volte, faça pausa, pergunte para o professor, entendeu? Tenha certeza que você compreende boa parte do conteúdo. Depois do conteúdo aprendido, você tem que marcar o quê? O teu plano de revisão e fazer as revisões. As revisões podem ser feitas nos resumos, nos mapas mentais, nos mnemônicos e com a resolução de questões, o quê? Constante. Entendeu? Constante. Além disso, você precisa ter o quê? Um sistema de simulados. Um sistema de simulados. E também. Constantemente está fazendo o quê? Provas de concurso. Galera, todo concurso que você puder fazer, vá lá e faça. Um exemplo, me perguntaram, Adriano, devo fazer Manaus prév? Deve? Vai cair direito administrativo? Vai. Vai cair constitucional? Vai. Vai cair português? Vai. Então, vá fazer para você estar sempre o quê? Recuperando a informação. Está o que ali? Testando, colocando o conhecimento à prova. Então, galera. No momento que você compreende, tem um plano de revisão e faz constantemente simulados e provas, você vai aumentando o quê? O teu nível de aprendizado. Adriano, o que, que ocorre no meu cérebro nesse momento? Vamos lá. No momento que você obedece esse sistema, o teu cérebro, e aí vocês podem perguntar para a professora Adriane depois, ele vai criando várias ramificações. E você vai ficando o quê? É como se você fosse ficando mais inteligente, galera. Então você vai criando ali informações, várias conexões. E aí com isso, cada vez mais você vai retendo mais rápido e vai aprendendo cada vez mais rápido. Desde que você siga esse caminho não é? que eu estou te falando. E à noite o Fábio vai falar sobre técnicas de estudo aí. Então ninguém perdendo, tá bom? Então aqui, ó, você vai aumentando automaticamente o seu desempenho na hora da aprendizado. Cara, um detalhe, não adianta você ficar horas e horas estudando, lendo, ah, vendo vídeos, se você não compreende. Essa etapa aqui, ó, da compreensão, ela é o que fundamental. Agora também não adianta você compreender se você não faz o quê? A revisão. Precisa revisar. E não adianta também você compreender e fazer revisão se você não se testa. Adriano, se eu seguir essas três etapas, além de aprender, né, o que, que acontece comigo também? Primeiro, você não vai sofrer com ansiedade no dia da prova. Não vai. Porque no momento que você compreende bem o assunto e você aprendeu de fato você aprende no dia da prova a informação ela vai vir muito de forma automática galera entendeu você bate o olho e você já tem uma ideia de qual é a resposta então isso significa o quê? que o teu cérebro ele vai trabalhar menos trabalhando menos a probabilidade de ansiedade é muito menor. Porque É como se você estivesse operando no dia da prova no automático. Porra, Adriano, duvido, mentira. Cara, tem vários alunos nossos que chegaram aqui com um pensamento e conforme foram comprando a nossa o nosso método, a nossa forma de estudo e foram confiando Ouvindo o Fábio, o Tacano, o Leandro, o Edson, né? o Silvio Santos, que não é o do SBT, tá bom? É o do Sou Concurseiro e vou passar, diga-se de passagem aí, né? não Lucas? A, a galera foi o quê? Foi evoluindo. E a professora Adriane, que vai entrar logo em seguida, ela tem aí um monte de relatos de alunos, entendeu? A, que tiveram as vidas transformadas quando eles começaram a compreender o poder da mente. Para aprovação de concurso. Então, não é simplesmente sentar a bunda na cadeira e sair estudando que nem um doido. Não. Precisa ter o quê? Técnica de estudo, precisa ter o que? Domínio mental. É a ideia do que o Fábio fala aí, do lobo branco contra o lobo negro, entendeu? Ah, precisa ter uma boa estratégia para as provas. O Fábio vai falar muito aí sobre ah, os ovos de ouro, entendeu? Ah, não adianta você estudar um negócio que não vai cair, galera. Tem que estudar um conteúdo que você tem grande certeza e probabilidade que vai estar o quê? Presente na prova. E além disso tudo, tem que ter o quê? Uma excelente estratégia de aprendizado. Então, quando você tem todas essas ferramentas, você ganha segurança e aí automaticamente você tem o quê? Você tem um controle maior da sua ansiedade. Então aqui, ó, se eu sigo uma boa estratégia, eu tenho menos ansiedade, tá bom? Além de ter menos ansiedade, eu passo a ter mais o quê? Confiança. Tu sabe por que tu passa a ter mais confiança, Charles? Conforme a gente vai estudando e vai aprendendo, nós vamos nos sentindo muito bem. Por quê? Quando eu acerto uma questão, porra, eu me sinto poderoso, cara. Quando eu acerto duas, mais ainda. Quando eu começo a verificar que eu estudei uma coisa e eu consigo aprender e eu consigo explicar para alguém ou colocar em questões, ou eu vou na prova e eu acerto aquele assunto, isso vai o quê? Vai melhorando o meu ego. Eu vou me sentindo melhor e isso vai me gerando prazer. Tudo aquilo que te gera prazer te leva ao vício. Olha o que, é que eu estou te falando. Tudo que te gera prazer, te leva ao vício. Por que, que todo concurseiro, mesmo depois de aprovado, o cara tem dificuldade de parar de estudar? Por quê? Por que, que o Fábio é que nem um maluco, estuda 24 horas por dia? Por quê? Porque a droga do Fábio é o concurso público, cara a droga do tacano, a minha da Adriane, entendeu? Porque tu é tão viciado em estudar, em aprender, em acertar a questão, isso gera um bem-estar tão grande que tu não consegue mais o que abandonar isso, entendeu? Tu não consegue abandonar. Então o teu nível de confiança, ele começa o quê? A aumentar. E se a gente passa a ter mais confiança, a gente passa a ter mais prazer em aprender. Cara, eu tenho vários alunos aí que quando começaram a estudar, os caras não curtiam. Do meio para o fim, os caras estavam o quê? Viciados no estudo. Adriano, ah, os caras são viciados por quê? Tu dá aula? Não, cara, não, não, não tá em mim, não está no Fábio, no Tacano, na Adriane, no Edson, no Silvio Santos, que não é o do SBT, entendeu? Não tá em nós. A grande charada é que a gente usa uma estratégia e um método correto que promove no aluno o quê? O aprendizado eficaz. Aquele aprendizado que ele leva para a prova, acerta questões e é aprovado. Entendeu? Basta ver aí o número de aprovações que o sou concurseiro vem o quê? Vem acumulando ao longo dos anos. Entendeu? Então, compreender isso daqui é importante. Vou colocar aqui na garganta para continuar. Ah! Eu vou sentir falta de estudar depois da minha nomeação. Charles, é incrível! Tu não vai parar, Charles. Tu não vai parar. Cara, tu vai virar um maníaco, entendeu? Porque tu não vai parar de estudar. Tu vai estar toda hora olhando lei, direito administrativo, constitucional, entendeu? Tu vai dar aula daqui a pouco, talvez vire aqui professor do sou concurseiro, entendeu? Ah, não para. Não para, porque a gente entra num estilo de vida que, ao mesmo tempo que a gente sente prazer porque está estudando... A gente sente muito prazer porque está contribuindo para a mudança de vida de outras pessoas. Charles vai poder falar aí para mim, o Flávio, o Railan. Eu, em qualquer canto que eu paro, geralmente o que eu falo para a galera é o quê? Porra, porque tu não estuda para um concurso público? Venho falando para uma galera: estuda para PM, estuda para PC, estuda para Cephas, entendeu? Não perde lá as promoções do Sou concurseiro, e vou passar, compro o pacote da, da Black Friday. Muita gente pergunta para mim: dá tempo? Dá tempo para quê, cara? Tempo pra quê? Pra mudar de vida? Tu deveria ter começado o processo de mudança de vida ontem, entendeu? Essa palavra, essa pergunta, ela não faz sentido, entendeu? Ela não faz sentido. Quando o cara pergunta pra mim, Adriano, dá tempo? Tempo para quê, porra? Tu vai esperar mais um mês, significa o quê? Que tu demora mais tempo pra mudar a tua vida, porra. Todo mundo aqui tem o direito, merece, entendeu? Passar as férias aonde? Miami, porra, na Europa, em praia. Entendeu? Melhores restaurantes, carro novo, escambau a quatro. Agora o poder de decisão tá em quem? Tá na tua mão. Não tá na minha. Não tá na do Fábio. Entendeu? Não tá na dos Lucas ali, não. Tá na tua mão. Então se tu não muda de vida, a culpa não é nossa, a culpa é tua. Entende isso, entendeu? Então lembra lá o que eu falei um pouquinho antes, olha. Lembra o que eu falei aqui um pouquinho antes. A mudança de vida, o concurso público é um projeto de mudança de vida. Aí tu pode perguntar, mas Adriano, eu sou capaz, claro que tu é capaz. E eu tô te mostrando que tu é capaz agora, porque o aprendizado, ele é um processo, galera. Aprender <coughs> aprender é um processo. Lucas, eu vou te falar uma coisa aqui, entendeu, Lucas Diamante Negro? Porra, às vezes eu não tenho nada para fazer, eu vou assistir aula do Tacano, porra. Tu acredita nisso? Sério, entendeu? Por quê? O Tacano é um cara descontraído pra caramba, entendeu? Ele consegue passar o conteúdo de uma maneira o quê? De uma maneira muito fácil, não é não? O Fábio, de vez em quando, quando começa a fazer as lives, eu tenho a mania de entrar lá pra ver. Pô, vou ver aqui o que, é que o Fábio tá falando. Então, o que que acontece? A aprisada é um processo. Tem isso, meio e... E depois que você pegar o ritmo desse processo, cara, qualquer um dos que estão aqui, Gisele, Charles, Flávio, entendeu? Alessandra, Railan, Lucas, Marcos, qualquer um pode mudar de vida. Ponto aí. Ficou tranquilo essa? Sim, não é? Adriano, dá um pouco de aula. Vamos lá então, entendeu? Vamos aqui um pouquinho de aula. Galera, olha o que que acontece. Se vier contabilidade na Polícia Civil, entendeu? Vai cair esse assunto. Qual é o assunto mais importante da Polícia Civil? Pergunta aí pra mim, Lucas. Lucas Galac. Pergunta aí, Lucas. Adriano, qual é o assunto mais importante? Quero ganhar 30 mil. Pergunta, Lucas. Porra, eu gostei da motivação, Lucas, entendeu? <laughs> Vamos lá. Qual é o assunto mais importante? Um deles é balanço patrimonial. Balanço patrimonial. <coughs> Galera, o balanço patrimonial, ele serve para quê? Entendeu? O balanço patrimonial, ele é um demonstrativo. Ele é um demonstrativo que ele me ajuda a o quê? A controlar, controlar. O patrimônio. Então, o que é o balanço patrimonial, galera? O balanço patrimonial nada mais é do que um demonstrativo que auxilia no controle do patrimônio. Beleza? Tranquilo? Sim. Então, se cair pra ti na polícia civil, e essa pergunta é muito possível, pra que serve o balanço patrimonial? Cara, o balanço patrimonial, ele ajuda no controle do patrimônio. Como? Ele vai me gerar, olha, for são Ele vai me gerar uma informação. Agora a pergunta é essa: informação serve para o quê? Cara, é uma informação útil que me ajuda na tomada de decisão. Quando tu olha a tua conta corrente, tu olha a tua conta corrente porque tu não tem o que fazer? Ou porque tu tá pensando numa decisão que tu vai tomar? Se tu vai gastar mais ou menos? O que, que tu acha, Lucas? Lucas Diamante Negro. Tem dois Lucas aqui, o Galac, e o Diamante Negro, cara. Aí tem que tá falar só Lucas não funciona, entendeu? Cara, quando eu olho minha conta corrente, eu olho para ver se eu tenho dinheiro, eu gasto mais. Se eu não tenho dinheiro, eu gasto menos. Então, a minha conta corrente seria o meu balanço patrimonial, um exemplo, tá bom? Um exemplo muito tosco. Então, ele me ajuda a controlar o meu patrimônio. E a informação que eu tenho a partir daquela conta corrente me ajuda a o quê? Me ajuda numa tomada de decisão. Então se pergunta para ti Adriano o que é o balanço patrimonial? É um demonstrativo contábil, tá bom? Que ele é utilizado para prover informações ao usuário para que ele utilize essa informação de forma tempestiva numa tomada de decisão. Pronto. A informação tem que ser útil e tem que ser o que tempestiva. Beleza? Ok. O balanço patrimonial ele é composto de dois lados, tá bom? Do lado esquerdo e do lado direito. Do lado esquerdo, eu tenho um problema com esquerda e direita. Então, do lado esquerdo, eu tenho o lado do ativo. E do lado esquerdo, eu tenho o lado do passivo, tá bom? Galera, eu quero que tu olhe o lado do ativo, ou melhor, o lado do passivo como sendo um lado de origens e o lado do ativo como um lado de aplicações Adriano não estou entendendo ainda vou te explicar agora ok vou te explicar agora olha só vamos imaginar a seguinte situação Vamos, vamos imaginar a seguinte situação, ok? Vamos imaginar um casal, tá bom? Vamos imaginar aí um casal, Galac, Lucas Galac. Lucas, qual é o nome da tua esposa aí, Lucas Galac? Iracélia. A Célia já ficou irada ou não? <laughs> tu faz ira pra Célia? O Lucas Galá aqui. Não, né, o Lucas é um cara de gente bom pra caramba. Então olha só, né? Vamos imaginar aqui o Lucas e a sua esposa, tá bom? Aí a Ira Célia, ela fala assim: "Pô, o Lucas trabalha não sou e concurseiro, ganha pouco. Ganha pouco pra caramba." O Lucas deve estar ganhando aqui uns 40 amigos entendeu? Por baixo. Não é não? 24 mil bruto, né? Fora a produtividade, né? Tá batendo os 45, não é não? <laughs> o negócio tá tão bom que a galera tá até fazendo filho aqui, né? Então, olha só. A Iracélia vai no shopping, entendeu? E aí, vamos imaginar que a Iracélia tenha na carteira 100 reais, entendeu? E ela leva o cartão de crédito. Cartão de crédito de quanto? 900. 100 reais ela tem o quê em dinheiro? Não é? E o 900 reais é o quê? Cartão. Famoso cartão de crédito, galera. Bacana. Aí a Aira chega lá e ela detona tudo. Né? O que, que ela compra? Ela pensa, ah, eu, eu tô sem roupa. Eu tô sem roupa, entendeu? E aí ela compra uma camisa, uma inocente camisa. Entendeu? Aí ela fala: "Porra, essa camisa eu não tem nenhuma calça, nenhuma saia combinando com ela, Não vai ser legal comprar só a camisa". Aí ela vai lá e ela compra uma calça. Ela fala: "Porra, mas eu vou sempre que eu usar essa camisa, eu vou ter que usar com essa calça?". Não. Ela compra também uma saia. Aí ela pensa: "Puta merda, eu não tenho um sapato". O Lucas ele vai me brigar se eu não tiver um sapato decente para sair. Aí ela vai lá e compra o quê? Um sapato. Aí ela pensa, caramba, não tenho uma bijuteria que combine com essa roupa. Aí o que, que a Iracélia faz? Ela compra bijuterias. Aí ela passa ali no shopping e vê um espelho, entendeu? Um espelho posto pelo cão. Porque ela se olha, ela fala: "Caramba, esse cabelo não combina com essa camisa, com essa saia, com essas bijuterias." O que que ela faz? Cabelo. Vai te meter, vai. Cabelo. Aí quando ela corta o cabelo, pinta e tudo mais, ela fala: "Porra, não combina com a cor da unha." Faz o quê, Lucas? Faz as unhas, entendeu? Vai lá e faz as unhas. Cara, e aí a desgraça tá feita, não é? Não? Aí ela pede para fechar a conta. Ela fez tudo isso na mesma loja, tá bom? Aí sei lá, vamos imaginar aqui que ela sai fazendo tudo. Aí ela pergunta quanto que deu tudo. Aí o cara fala: ó, tudo tá dando mil reais. Forma de pagamento. Aí ela diz: olha, eu vou pagar sem a vista. E 900 no crédito. Aí o vendedor pergunta: a senhora quer que parcele? Ela vai falar onde? Entendeu? Meu marido trabalha, não sou concurseiro e vou passar. parcela de uma vez só, entendeu? E ela faz de uma única vez. Beleza? Bora montar esse balanço patrimonial aí, lá na casa do Lucas. Vai ficar bem assim: ó. Ativo e passivo. Quando eu jogar aqui dentro no ativo, quanto foi que ela consumiu naquele dia? Cara, ela levou para casa dela mil reais em produtos e serviços. Então, bem aqui, ó, eu vou colocar roupas em geral no valor de quanto? Mil reais. <laughs> Oi, galera, estamos de volta aqui. Voltamos? Voltamos. A Adriane já tá por aí? Ah, tá. A internet tá horrível, entendeu? Mas nós somos guerreiros. A gente vai vai até dar. Vamos lá, galera. Então, voltamos, entendeu? O Lucas ele foi até ligar para a mulher dele para ver se ela estava no shopping mesmo agora. Ela ficou cabreiro, com exemplo. Ele falou: Porra, eu trabalho aqui, mas. Então, bora lá. Olha só. Como é que a gente coloca aquilo ali no balanço patrimonial? Temos aqui: ó, o ativo e o passivo. Vamos imaginar quer dizer, imaginar não. Vamos criar uma única conta contábil chamada Roupas. E quanto que é no geral? Ah, Diana, ela fez cabelo e unha. Não, bora jogar tudo em roupas, tá bom? Roupas e joias. Eu vou colocar roupas e joias. Tá legal? Mil reais, tudo. Legal? Bora lá pro passivo agora. No passivo eu tenho aqui, ó, os cem reais que ela pagou à vista. Era capital próprio dela ou capital de terceiros? Era capital próprio ou capital de terceiros, Adriano? Se era dinheiro dela na carteira, era capital próprio. Legal. E o valor que ela passou no cartão de crédito? 900 reais. Era capital próprio ou capital de terceiros? Capital de terceiros, não é? Então, olha só, capital de terceiros é, são as minhas obrigações. Eu vou colocar bem aqui, ó. Então quanto que ela tem de dívida? Opa, ela tem aqui, ó, cartão de crédito, vou colocar de vermelho. No valor de 900. E quanto que ela tinha de capital próprio? Capital próprio, ela tinha 100. Legal, Adriano. Então qual é o total que ela tinha? De capital. Cara, ela pegou 900 emprestado com mais 100 que ela tinha. Ela tem um total de mil. E quanto que ela tem de roupa agora no guarda-roupa? Roupa e joias. Cara, lá no guarda-roupa ela também tem mil. Legal, história contada. Vamos agora entender o que é origem e o que é aplicação. Tá bom? <coughs> Vamos lá. Imagina agora que o Lucas, ele chega em casa depois de um expediente. Aí quando ele chega em casa, ele passa na, ca... na, na caixa do correio e ele pega lá uma folha do correio. Aí ele olha e ele fala, caralho, 900 pau fatura do cartão. Ele vai se assustar ou não com a fatura do cartão de 900 reais? Sim ou não, Lucas? Desmaia, né? Não, o cara pira. Porra, 900, onde tu gastou 900 reais? Aí ele pergunta da Iracélia, Iracélia, tu gastou os 900 reais? Entendeu? Aí ele corre no cofrinho, né? Corre lá no cofrinho e ele abre. E no cofrinho ele tinha quanto guardado no cofrinho? 100 reais. Mas os 100 reais do cofrinho, o que, que a Iracélia fez? Ela pegou e levou pro shopping. Aí ele pergunta a Iracélia, cara, cadê os 100 reais do cofrinho? E que 900 reais é esse que chegou aqui? Aí ela fala, meu bem, foi o, eu peguei para poder ir no shopping. E aí ele vai perguntar, Célia aonde tu gastou os 100 reais que eu tinha e os 900 do cartão de crédito? Aonde tu aplicou esse dinheiro, mulher? Pelo amor de Deus! O que, que ela abre para mostrar para ele? Ela abre o guarda-roupa na hora. Meu amor, está aqui, ó. Aonde eu apliquei o dinheiro? Aonde eu investi o dinheiro? Em roupas e em bijuterias. E aí o Lucas desmaia, entendeu? Aí o Fábio depois já liga para o Samu, para pegar ele. Aquela, né, relaxa, a gente vai fazer um adiantamento décimo terceiro, tu paga aí parcelado, entendeu? E vida que segue. Então, galera, quando ela fala, ela abre o guarda-roupa e ela fala, olha, foi aqui que eu apliquei. É só tu lembrar que as roupas representam quem? Ativos. Entendeu? Agora, o capital que ela pegou para gastar. Cara, ela pegou capital de terceiros, que são quem? As obrigações. Isso aqui é capital de terceiros. E ela pegou também o patrimônio líquido dela, porque ela tem mil de roupa. Se ela vender as roupas e pagar o cartão de crédito quanto que sobra para ela ela vende mil de roupa paga 900 de dívida e sobra o quê para ela cem reais esse cem reais que sobra é o capital próprio Adriano o que é que tu quis me ensinar com isso cara ela pegou o capital e o capital é a o origem e o ativo ele representa quem? Ele representa uma aplicação. Representa uma aplicação. Galera, me dá aí um feedback agora no, no nosso chat aí. Me diz se tu compreendeu ou não. Então, toda vez que eu falo que o capital, ou melhor, o passivo, ele é uma origem. <coughs> Significa o quê? Significa que o meu passivo, ele representa as fontes de recursos que eu levanto para poder fazer o quê? Investimento no ativo. Me diz se tu compreendeu isso daí, me diz aí no chat, sim ou não. Compreendi, Adriano, não compreendi. Me dá aí um feedback. O professor Adriane já está chegando, entendeu? Ficamos sabendo que o helicóptero acabou de pousar aqui no heliporto do Sul com o conselho e vou passar. Vindo direto do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas, entendeu? A Adriana ainda tá rasgando nota de 100 reais ainda aí, Lucas? Um dia desses eu encontrei ela rasgando aí, entendeu? Ela rasgou uns 5 mil reais, tudo nota de 100 e jogou fora. Eu, e aí, Adriana, tá ficando doida, Entendeu? Aí ela falou não, é porque estava pesando na bolsa. <laughs> Aliviando o peso é mole, meu irmão. Pensa numa mulher que tem dinheiro, Adriane Freire, tá bom? Beleza, sim. E se entrasse a depreciação? Charles, a depreciação, ela vai ser o quê? Ela vai ser jogada lá para despesa, tá bom? Eu vou ter depreciação quando eu tiver compra de máquinas, equipamentos, entendeu? Que é lá na parte de infraestrutura. <coughs> então eu teria uma Conta, redutora do ativo lá como depreciação, tá bom? E eu jogaria, ela entraria como crédito no ativo e conforme o, o, eu fosse consumindo aquele equipamento, por exemplo, eu vou debitando o quê lá na minha despesa, tá bom? A depreciação em si, ela vai funcionar de que forma? Ela tem um fator fiscal, tá bom? Não não, não entraria aqui nesse exemplo, mas só respondendo o Charles, Charles, a depreciação A depreciação, ela é chamada de benefício. Ela me gera um benefício fiscal. Porque usando a depreciação, eu consigo abater a, a despesa de depreciação lá na base de cálculo do meu imposto de renda, entendeu? Então, no caso da depreciação, ela vai ser o quê? Ela vai ser creditada no ativo. Eu vou lá acreditar no ativo e eu vou debitar. Eu vou debitar na minha DRE o quê? A des de depreciação. E ela vai entrar como crédito aonde? No meu balanço patrimonial, tá bom? Eu vou acreditar um e vou lá debitar no outro, tá bom, galera? Então é isso que vai acontecer. Mas aí a gente vai marcar uma live para falar especificamente. Na realidade, a gente tem até aqui uma live no, no Sou Concurseiro, onde eu falei sobre depreciação, inclusive da banca FGV tá bom aí contabilidade geral e, e aí eu resolvi algumas questões lá de depreciação da banca FGV tá legal beleza então olha só passivo representa quem origens ativo representa aplicação agora deixa lá pro meu mapinha que eu tava fazendo tá bom então aqui ó eu vou ticar que todo mundo entendeu o que a ideia de origem e de a aplicação de recurso. Pronto, compreendi isso daí. O próximo passo depois é o que fazer a revisão. Deixa eu avançar. Então, o passivo, ele é uma origem, e o ativo, ele é uma aplicação, tá bom? No meu passivo, eu chamo tudo de quê? Obrigações. Eu vou chamar tudo de obrigações, tá bom? E lá no meu ativo, eu vou chamar de quê? Eu vou chamar a galera aqui de bens. E vou chamar de de direitos. Eu vou chamar de bens e vou chamar de direito. Galera, o que é o patrimônio? O patrimônio nada mais é do que a soma de bens, direitos e. Obrigações. Agora olha só, a CESP uma vez cobrou essa questão e uma galera errou. Uma galera errou e eu vou te mostrar a questão agora, tá bom? Eu tenho obrigações aqui, ó. Vou marcar tudo de amarelo aqui, ó. Eu vou marcar isso aqui de amarelo. Eu tenho obrigações que são exigíveis e obrigações que são não exigíveis, Lucas. Uma obrigação que é exigível. O que é que tu acha que ela significa? A obrigação exigível. Eu exijo ou não? Sim ou não? Sim, não é? E uma obrigação não exigível, eu obrigo ou não o recebimento? Não obrigo. Então bora lá. Deixa eu pegar aqui a canetinha. Olha, vamos lá. Eu tenho obrigações que são obrigações do quê? E exigíveis, exigíveis. Adriano, o que é uma obrigação exigível? Obrigação exigível é aquela que se fundamenta geralmente no capital de terceiros. Vou te dar um exemplo. Quando tu compra com um fornecedor, é exigível ou não exigível? Sim ou não? É exigível ou não exigível, galera? Quando tu compra com um fornecedor? Claro que é exigível, não? É? E quando eu pego dinheiro emprestado no banco, é não exigível. Adriane, dá um alô aí pra galera logo. Tá aqui a galera, olha. Oi, daqui a pouco sou eu, em 5 minutos. Dez minutinhos, ela tá entrando. Contei aqui aquela história que semana passada tu estava rasgando dinheiro aí, Adriano. Tu gastou em torno de 5.800. Ela rasgou. Aí eu perguntei, Dri, por que que tu tá rasgando dinheiro? Ela falou, não, porque tava pesando na bolsa. <laughs> Passa no concurso do tribunal, no da Cefaz, tu vai rasgar dinheiro também. Tu vai ficar enfadado assim de rasgar dinheiro, peso na bolsa. Mas vamos lá. Se é exigível, galera, é porque é capital de terceiros. Agora, olha só, o patrimônio líquido... O patrimônio líquido, aqui, ou melhor, o exigível... Ele pode ser um exigível circulante ou um exigível não circulante. Basicamente, o circulante, eu vou trabalhar com fornecedores, entendeu? E o não circulante são com bancos, contas de curto e contas de longo prazo. Agora, esse que eu marquei de azul, galera, é o chamado patrimônio líquido. Vou mudar até aqui a cor. Patrimônio é o nosso patrimônio líquido. Galera, o patrimônio líquido é capital o quê? Capital próprio ou capital de terceiros? Capital próprio, não é? Cara, eu vou chocar a galera agora. Olha só. O patrimônio líquido. Ele não é capital da empresa. Ele é um, uma obrigação da empresa com o acionista e essa obrigação ela é não exigível. Ela é não exigível. Significa o que que ela se fundamenta no capital próprio? por Adriano, eu não acredito nisso. Claro que é. Bora pegar um princípio básico da contabilidade, o princípio da entidade. Segundo o princípio da entidade, ela fala o quê? Que a pessoa jurídica ela não se mistura com quem? Com a figura do acionista. Significa que empresa e acionista são pessoas o quê? Diferentes. Então o acionista quando ele coloca dinheiro na empresa, entendeu? Ele coloca dinheiro na empresa buscando ter o quê? Um retorno. Só que o direito empresarial, ele fala o quê? Que o empresário, ele é o cara que assume todos os riscos. Então, na linha do tempo ali, qual é o primeiro que quando coloca dinheiro na empresa, recebe? Opa, primeiro é o circulante. Qual é o segundo que recebe? É o não circulante. E o dono da empresa, em que momento que ele vai retirar o dinheiro dele da empresa? Cara, ele cria a empresa para ela ser perene. Então o acionista, quando ele coloca dinheiro, ele dificilmente ele vai o quê? Retirar. Ele deixa o investimento dele ali. Então o patrimônio líquido, ele é uma obrigação. Só que ele é uma obrigação o quê? Não exigível da empresa. É capital do sócio, é capital próprio do acionista. Não é capital da empresa. Tá bom? Essa questão caiu aonde? Na banca CESP. Entendeu? É só você pegar o princípio da entidade que você fundamenta ela muito bem. A figura do acionista e da empresa não se misturam, entendeu? São pessoas o quê? Diferente. E o capital próprio, ele é capital de quem? Do acionista. E o capital exigível, ele é de terceiros, tá bom? Sendo de curto ou de longo prazo. Galera, até aí, tranquilo? Sim ou não? De boa aí? A galera está pedindo para a Adriane já entrar, entendeu? Né? Porra, também tá uma cara feia dessa, né, não, Lucas? É, claro que vão querer. Ela, né, Lucas Diamante Negro está aqui agora, gente. O galac tá ligando pra mulher para ver se ela está no shopping mesmo. Porra, fala pro cara que é um exemplo só, pô, entendeu? Tá cabreiro ele. Tá doido. Galera, fechando aqui para a professora Adriane entrar. Do outro lado, eu vou ter o quê? Eu vou ter o ativo circulante. Ok. Teria aqui, ó, pintar aqui de amarelinho, para ficar bonitinho também. E eu tenho o ativo não circulante. Não circulante. Não circulante. Então hoje nós aprendemos o que? A estrutura do balanço patrimonial. O balanço patrimonial ele é composto de quê? De ativo e passivo. O lado do passivo é lado de origens. Eu tenho duas origens. Quais são? Eu tenho como origem o capital de terceiros ou capital próprio. Todo capital de terceiros ele é exigível. Ele se subdivide em dois grupos: o de longo e de curto prazo. Circulante e não circulante. Lá do lado do ativo, eu tenho o que? O lado de todas as aplicações. Lembra a mulher do Lucas, quando ele perguntou, onde tu meteu o dinheiro, mulher? Ela abre o guarda-roupa e mostra o que? Um monte de roupas e joias. Ela aplicou, ela investiu tudo em roupas e joias. Basicamente, do lado do passivo, eu vou ter as obrigações. Obrigações com quem? Com o capital de terceiros e com o capital próprio. E lá nas aplicações, eu tenho o que? Eu tenho bens e direitos, tá bom? Ah, esse, isso vai fundamentar o que Que o total que eu tenha no meu ativo sempre tem que ser igual ao quê? Ao meu passivo, tá bom? Gente, e aí, para fechar, o ativo, quem é que deve para quem? É o ativo que deve para o passivo ou o passivo que deve para o ativo? No Brasil, a galera acha que dívida é ruim. Cara, dívida não é ruim, entendeu? Você pega a capital e investe para gerar o quê? Retorno. Então tu vai lembrar que esse ativo é como se ele fosse devedor do meu passivo. Então todas as contas do meu ativo são contas de natureza o quê? Devedora. Entendeu? Débito. Adriano. <coughs> Quase não vai, Lucas. Olha, Adriano, débito não é algo bom, não, cara. Débito não é algo bom nessa perspectiva. O grande problema é que a gente usa cartão de débito achando que o débito é dinheiro nosso. Não. O cartão de débito representa o quê? Uma dívida do banco para comigo. Então, quando eu pago, passo débito. Quem está pagando a conta naquele momento não sou eu, é o banco, porque o meu dinheiro está em posse do banco e o crédito. Quando eu estou usando o cartão de débito, o banco me deve e eu sou o credor do banco. Agora o cartão de crédito, pensa, não é? No cartão de crédito, o banco é que é meu credor e eu sou o devedor do banco. Desenvolve essa visão que tu não vai errar. Então, o ativo, ele é o devedor. Significa o quê? Que as contas de ativo elas aumentam com o débito. Toda vez que eu debitar uma conta de ativo, ela aumenta. E toda vez que eu creditar uma conta de ativo, ela o que? Diminui. Por outro lado, todas as contas de passivo são contas credoras. Tá bom? Significa dizer o quê? Que quando eu tenho o crédito do passivo ele aumenta e quando eu tenho débito ele diminui, tá bom? Então se eu creditar o meu passivo aumenta o meu passivo se eu debitar o meu passivo ele diminui, tá bom, galera? Então olha só, fechando nós fizemos hoje o okay que aqui, Flávio? Nós vencemos essa primeira etapa aqui, ó. Nós falamos sobre a etapa da compreensão. Tarefa para casa. Essa aula vai ficar gravada aí. Amanhã vocês precisam fazer uma revisão de 5 a 10 minutos desse assunto. <laughs> vocês precisam fazer uma revisão desse assunto em torno de 5 a 10 minutos. Aí vocês vão procurar aqui no Sou Concurseiro, entendeu? Questões sobre esse assunto de Balanço patrimonial para o quê? Para começarem a resolver. Então a gente vai passar por uma etapa de compreensão, revisão e recuperação. Tá bom, galera? E aí, depois de toda a aula, você fica com uma anotação resumida assim. Eu vou, em homenagem ao chefe, chamar aqui de esquema do Vascão Renovado. Esquema... Não fala do Vasco que o Fábio é amante do Vasco, entendeu? A gente está mentindo para ele para ter ideia. A gente fez até umas filmagens aí do Vasco campeão, não é? Da Libertadores, uma onda. Esquema. <laughs> Adriano está perguntando se o Vasco subiu. <laughs> Esquema do Vascão renovado, renovado ou retorno? Vou botar assim. O sentimento não pode parar. O retorno. Beleza? Printa aí. Marca o Fábio lá para ficar bonito, entendeu? <laughs> Printa aí a tela, tá bom? Vá lá em homenagem ao Fábio. Né? Marquem lá o Fábio, tá bom? E não esqueçam de aproveitar aí a nossa promoção da Black Friday, tá bom? A Black Friday. <laughs> Olha, os nossos pacotes tão. Nossos pacotes estão aí baratíssimos. Pô, Lucas, tu me amarrou na cadeira, cara. Não consigo levantar. Não consigo levantar, Lucas, aqui, ó. Deixa eu levantar aqui para mostrar, ó. Aproveitem a nossa Black Friday, entendeu? É hoje. Entra lá no site, tá bom? Escolha aí. Se você quer ser auditor fiscal, compre lá o pacote da Cefaz, tá bom? Se você quer trabalhar na área da saúde, compre lá o pacote da Censa e do 6am. Se você quer ser Policial, tá bom? Você tem a opção lá do Polícia Civil e também PM, tá legal, galera? Então, vou deixando vocês aqui. Um abraço a todos e logo, logo vocês vão estar agora com a professora Adriane Freire, tá bom? Chegou de helicóptero aí. Um beijo, um abraço, fui, galera!